A maior tragédia climática do Rio Grande do Sul tem afetado diretamente mais de 2 milhões e 200 mil pessoas. São mais de 150 vítimas fatais, 104 desaparecidos. Só na Serra Gaúcha são 7. 72 bombeiros militares trabalham nas buscas na região. Ainda há também os impactos nos serviços de infraestrutura no estado. As concessões de energia elétrica que atendem cidades atingidas pelas enchentes informaram a Defesa Civil que são mais de 236 mil pontos sem energia. Já a empresa responsável pelo abastecimento de água informa que são cerca de 129 mil afetados. 1.057 escolas estaduais em 248 municípios gaúchos notificaram problemas, algumas com danificações na infraestrutura, outras estão servindo de abrigo. Há também aquelas que foram prejudicadas por causa do transporte. Atualmente, são 90 trechos com bloqueios totais e parciais em 50 rodovias, entre estradas, pontes e balsas. A Secretaria de Logística e Transportes tem trabalhado na desobstrução das vias o mais rápido possível, de maneira a garantir o tráfego de veículos e pedestres. O aeroporto Salgado Filho de Porto Alegre segue fechado por tempo indeterminado. Os aeroportos regionais têm absorvido essa demanda e estão recebendo novos voos comerciais. São eles: Passo Fundo, Santo Ângelo, Pelotas, Uruguaiana, Santa Maria e Caxias do Sul.